Muito bem. Vamos entrar aqui no nosso ao vivo. Vamos entrar, Kátia, vamos entrar, Mércia. Boa noite, pessoal. Boa noite. Que legal, estão todos aí. Hoje é 1º de outubro de 2020. Estamos ao vivo aqui no Bate-Papo Espírita, na sua terceira edição. Sejam muito bem-vindas, sejam muito bem-vindas. Bate-papo espírita é isso, é um bate-papo, um encontro informal dos palestrantes e professores do Semeador para falar da nossa doutrina, melhorando aí o nosso campo vibratório com boas mensagens e ensinamentos dos espíritos. Deixa eu falar uma coisa, as nossas lives serão quinzenais, tá? Então a próxima vai ser dia 15 de outubro, sempre de quinta-feira, mas é de 15 em 15 dias. A gente pula uma semana e na outra tem. Então, a próxima é 15 de outubro. Hoje a gente tem duas professoras aqui, queridas, lá do Semeador, duas professoras e duas palestrantes. A Mércia Lopes. Boa noite, Mércia. Tudo bem? Boa noite, passarinho. Boa noite, Kátia. Boa noite, amigos do Semeador. E a Kátia Flock. Como você está, Kátia? Tudo bem? Boa noite. Bem, boa noite. É um grande prazer estar aqui hoje com vocês, passarinho, Mércia e todos aqueles que estão nos acompanhando de uma forma, eu confio, muito carinhosa. Estamos recebendo, com certeza, essas emanações muito agradáveis. Legal. Antes da gente começar, eu queria convidar vocês para fazerem uma prece de abertura aqui comigo. Então vamos acalmando os nossos corações, relaxando aí os nossos corpos, ficando tranquilos, elevando o nosso pensamento ao alto, de encontro aí com os bons amigos espirituais, para que a gente possa agradecer por esse momento de estarmos aqui reunidos para falar de coisa boa, para falar de ensinamento dos espíritos, para falar dos ensinamentos de Jesus. Agradecemos por essa oportunidade, agradecemos pelas pessoas que estão aí assistindo a gente, as nossas convidadas de hoje, que a gente possa ter muito amparo, muita luz nessa nossa reunião, muita inspiração para a gente levar para as pessoas uma boa mensagem. Que assim seja. Muito bem. Qual é o nosso tema hoje? O nosso tema hoje é como viver sossegadamente. Acho que vale a pena te dizer de onde veio esse tema. Esse tema é baseado em um capítulo lá do Fonte Viva, o 136, se não me engano, que o Emmanuel traz uma reflexão importante. Ele traz lá, como ele sempre faz, uma citação de Paulo, né? Então, que diz que procureis viver sossegado. E aí, quais são as reflexões do Emmanuel quando ele traz essa frase de Paulo? Ele fala que a gente está sempre buscando paz, sempre buscando tranquilidade, ou como diz aí a lição, alcançar um patamar para viver sossegado. E Emmanuel fala que viver sossegadamente não é viver sem fazer nada, porque a gente tem aí os nossos compromissos reencarnatórios, os nossos desafios diários, e mesmo quem consegue alguma tranquilidade, ou consegue chegar aí num patamar de viver sossegadamente, não é à toa, é por meio de lutas, de conquistas. Ele fala da saúde. Saúde a gente tem quando a gente conquista, quando a gente cuida da saúde, dá trabalho cuidar da saúde, né? Faz muito bem, mas dá trabalho. Então, ele traz uma visão aí de que sossego e calmaria não devem ser nossos objetivos, ou que a gente tenha uma outra visão sobre isso, como o sossego ser aí o cumprimento dos deveres, a superação dos obstáculos, né? Tipo terminar o dia e falar assim: nossa, o dia foi duríssimo, mas valeu a pena porque eu cumpri tudo que tinha que cumprir. Uma reflexão parecida em relação à vida. Então, em cima dessa lição, em cima dessa conversa, que a gente vai fazer o nosso bate-papo espírita, eu gostaria de começar fazendo uma pergunta aqui para Mércia. Mércia, como é que você enxerga essa busca por viver sossegadamente? O que que você acha disso? Eu acho que é muito comum, né, as pessoas buscarem isso daí, né, pensarem assim, ah, um dia eu vou me aposentar e aí eu quero sossego, vou morar numa praia, não vou fazer nada, vou ficar lá na beira do mar, vou fazer caminhadas. Então, a gente hoje mesmo no grupo de amigas, dos amigos e amigas do Semeador,
uma companheira que talvez até esteja ouvindo ainda colocou assim: ah, mas esse tema é muito fácil, é só a gente ficar na beira da piscina, comendo um churrasco, bebendo alguma coisa, e estamos vivendo sossegadamente. É isso que você vai falar, né, Mércia? E aí eu não falei nada, eu nem respondi, porque exatamente é o contrário, né, que eu vou falar. Que esse sossego que às vezes as pessoas buscam, né, na aposentadoria, de não fazer nada, é muito enganoso, essa busca é muito enganosa, né? Porque com o tempo, se a gente realmente for atrás disso daí, você começa a se sentir inútil, começa a se sentir ocioso, ociosa, e aí começa a se sentir mal, deprimido. Por que que eu estou aqui na vida? Não tem nada para fazer, acabou meu tempo, acho que está na hora de eu partir, né? Sendo que não importa a idade, a gente sempre tem muita coisa para fazer, né? Muito trabalho para fazer. Então, viver sossegado não é isso. Mas eu vou deixar a Kátia falar para não falar O que você tudo. acha, Kátia? E você, o que você acha, Kátia? Olha, Mércia, eu já estava até imaginando no mar, perto de uma piscina, depois, aquela coisa toda. Mas, gente, faz tanto tempo que a gente não vê a praia, mar, está tudo tão distante. Mas, realmente, Márcia, ou Mércia, você tem total razão. Como o passarinho lembrou muito bem, nós temos aqui em nossa vida um compromisso reencarnatório, né? E reencarnar significa aperfeiçoar-se, né? Então nós precisamos entender que a vida é uma grande escola onde nós vamos treinar tudo aquilo que nós ainda não sabemos sobre nós. Então eu digo assim, que viver calmamente é um resultado de uma vida de reflexão, né? É nós estarmos assim refletindo, porque nós temos como seres humanos começar a desenvolver este hábito de refletir a vida, de refletir aquilo que nós estamos sentindo. Por quê? E eu digo assim, o primeiro item, né, para nós aprendermos a viver sossegado seria qual? O autoconhecimento, porque a partir do autoconhecimento eu vou identificando os meus erros, as minhas tendências, os meus caminhos difíceis, o meu jeito de ser, de encarar a vida, e assim eu vou me abrir para a vida para que eu possa aprender e lidar com ela. Porque só eu me conhecendo eu vou ter controle, porque eu vou aprender. Quando a gente se autoconhece, a gente aprende a conhecer as emoções que traz no âmago e assim aprende a lidar com a vida. E lidar com a vida, ao meu ponto de vista, é você lidar com os momentos difíceis, ultrapassando os obstáculos e superando as frustrações. Mas isso leva tempo. Então, Emmanuel, quando nos convoca nesse tema, vivamos calmamente, ele nos sugere realmente nós pensarmos que a fortaleza do coração, né, é nós nos preocuparmos com o nosso âmago, com a nossa essência, para nos proteger contra o assédio do mal que pode ser nosso mesmo, nossos maus pensamentos, nossos medos, as nossas angústias, que é imprescindível a gente se sentir sereno. Mas a serenidade, ela é construída a cada dia, a cada manhã, a cada situação. E aí nós conseguimos começar, pelo menos, a entender qual é o processo que poderá nos levar a uma vida mais sossegada. A gente pensa que falar isso, a gente já imagina aquilo que a Mércia falou, um lugar muito agradável. Mas é muito labor, é muito sacrifício, é uma conquista diária que leva, às vezes, milhares de encarnações para a gente começar a viver sossegadamente. E aí, isso me lembra muito viver sem problemas, né? Então, viver sossegadamente é viver sem problemas. Nossa, o que eu quero é viver sem problema. Dá para fazer isso, Messi? Então, impossível, né? Viver sem problemas. Nós estamos num mundo de expiações e provas, que a gente sempre estuda e falamos disso o tempo todo, né? Então, nesse mundo de expiações e provas, é aquele mundo onde a gente estagia e onde a gente vai tentar resolver problemas, né? É na resolução dos problemas que a gente vai evoluir. É, diante das dificuldades que a gente vai evoluir. Porque no mundo espiritual, por exemplo, se a gente tiver uma colônia, imaginando o nosso lar da vida, né? É que todo mundo pensa muito no nosso lar. Parece que tudo lá é maravilhoso, porque as pessoas estão, as vibrações são semelhantes. Quem mora no nosso lar tem vibrações semelhantes. Quem mora, não sei lá, em outra colônia tem vibrações semelhantes. Aí quando a gente vem para a Terra é onde mistura tudo.
onde tem os bons, os maus, os trabalhadores, os ociosos. Então, é aí, com esses problemas, que a gente vai aprender, vai crescer, vai evoluir, né? E, enfim, problema é para a gente buscar solução. É para isso. E buscando solução, a gente cresce. O que você acha, Kátia? Dá para viver sem ter problema? Infelizmente, não. Dá para viver com os problemas, né? E para isso, nós temos que nos preparar, né? Eu acho que um dos recursos mais importantes é nós olharmos para dentro de nós mesmos, que eu acho que a doutrina espírita ela é embasada nos aspectos filosóficos, religiosos e da área da ciência, que nos dá todos os subsídios para que a gente possa começar a entender, né? Porque a doutrina ela nos oferece uma gama de caminhos para a nossa libertação da incapacidade de conviver com os obstáculos e os problemas. Só que nós, às vezes, lidamos com os ensinamentos doutrinários de uma forma mais superficial. Então, eu acho que chegou a hora de nós começarmos a perceber que temos que fortalecer a nossa vontade, temos que dar, assim, uma capacitação mais estruturada para que a gente possa ir à frente, né? Lidar com os problemas significa vencer batalhas, né? Nós não podemos nos amedrontar diante das situações problemáticas. Hoje nós atravessamos uma fase, né, difícil, pandemia tal, mas isso não quer dizer que nós temos que ceder, né, aos pensamentos negativos, às situações angustiantes, o medo, porque o medo eu vejo ele como um fator impulsionador, não como uma barreira. Você tem medo, então você investe, vai, enfrenta no que você está... o que está te barreando, né? Que tipo de medo? Porque hoje em dia nós vemos, as pessoas estão desenvolvendo muitos medos e o medo e vivenciado de uma forma exacerbada, ele vira síndrome de pânico, ele vira crise de ansiedade e depressão. Então, nós precisamos lembrar que nós temos hoje com a doutrina espírita uma fundamentação empírica até, porque eles nos ensinam, os espíritos nos ensinam como trilhar, como seguir as leis divinas e como nos encontrar fortalecidos para lidar com essas adversidades. Eu acho que a doutrina é fantástica, dá todos esses subsídios. Sem dúvida. E aí, quando fala disso de viver sossegado, tal, me lembra o descanso, né? E como é que é o descanso pelo Espiritismo? Aí, pode descansar, Mércia? Vamos começar, a gente está começando com você, vamos começar com você. Tá a gente bom. Pode descansar. Espírita pode descansar? Claro, né? Claro que o espírita pode descansar. O descanso também é necessário para nós, para podermos depois voltar ao trabalho com mais energia, né? E, por exemplo, eu li até uma mensagem da Joana de Ângeles, que ela fala muito sobre esse descanso necessário. Mas o que eu lembrei agora é que, por exemplo, no próprio mundo espiritual, os espíritos que trabalham, eles também descansam. Eles também têm férias, né? Às vezes férias até prolongadas, eu não lembro qual livro, agora me lembrei, tem um dos livros do André Luiz, que conta de uma senhora que cuida, né, de uma casa, de uma instituição no umbral para recepcionar espíritos que desencarnam, ou enfim, esse tipo de, é um tipo de trabalho assim. E ela, uma vez por ano, ela trabalha um ano e depois descansa um ano. Vocês devem lembrar disso. E quando ela descansa, aí vem um outro companheiro que fica no lugar dela nesse ano. E descansa um ano, trabalha um ano. Então, até no mundo espiritual tem isso. Com o descanso que nós vamos, de repente, nos fortalecer para continuar, né? Não dá para ficar o tempo todo. Eu acredito que quanto mais evoluído a gente... o espírito, eles vai precisando de menos descanso, isso sim. Lembrei também, por exemplo, que no nosso lar, conta que o governador do nosso lar, vocês lembram disso? Ele diz que é o espírito que mais trabalha, e há muito tempo que ele não tira férias. É. Mas férias é comum, todo mundo tira férias lá, mas o governador não. Mas ele é o espírito mais evoluído. Será que ele tinha insônia, gastrite? Tem isso lá no Brasil, então? O Paulo Neves aqui está avisando que o livro é Obreiros da Vida Eterna. Ah, tá. Obreiros da Vida Eterna. Ok. Pelo menos o Paulo Neves falou que era esse livro. Pessoal, eu estou conseguindo ver as mensagens aqui. Se vocês quiserem mandar perguntas, algum comentário, a gente tenta encaixar aqui de acordo com o tempo, tá? Mas então dá para descansar? Kátia, você...
como espírita, recomenda descanso? Nossa! E tem uns espíritas que são meio terríveis, né? Não pode descansar, não, não pode parar trabalho, não pode... Não, passarinho, tem uma coisa, Mércia, meus queridos, a gente precisa entender que nós somos ainda, estamos ainda encarnados e somos espíritos num processo evolutivo, né? E para chegar a não ter necessidade de um descanso, nós ainda vamos levar um certo tempo, porque nós temos ainda um corpo físico, você lembrou bem, passarinho, nós ainda temos a possibilidade de desenvolver uma ansiedade, desenvolver um estresse, desenvolver a gastrite, nosso aspecto emocional, ele é muito vulnerável ainda, hein? Mas, né, a gente consegue, existem alguns caminhos que a gente pode até dizer para os nossos queridos ouvintes e participantes que nós temos que encontrar alternativa para lidarmos com essa vida extremamente maluca, né? E trabalhar as nossas expectativas, porque a expectativa, eu diria assim, que ela é o foco do futuro, né? Ela não e ela sempre fica como um fator ameaçador. Então, com isso, nós ficamos altamente frustrante ou frustrados se a gente não conquista alguma coisa. Então, o sossego, a calma ou o descanso, ele vem como uma naturalidade de refazimento do corpo, refazimento da mente, refazimento da nossa energia, que é muito importante. Nós temos que ter essa consciência. Quando a Mércia lembrou lá de algumas passagens do Obreiro, eu lembrei da vida do Chico Xavier, né? A vida dele era imensamente voltada ao trabalho. A Madre Teresa de Calcutá era imensamente voltada ao trabalho, dormia 4 horas, se alimentava poucas vezes e desenvolveu um excelente trabalho. Mas eu gostaria de lembrar aos nossos queridos participantes que nós não estamos nesse patamar. Nós estamos num patamar ainda de aperfeiçoamento para nos estruturarmos melhor a nível emocional, a nível de sentimento, a nível de resgate da nossa essência verdadeira, que leva um tempo. Então, nós estamos assim buscando construir gradativamente alguma forma que poderia nos possibilitar a viver mais calmamente, descansar e trabalhar, porque o estágio do Divaldo, do Chico Xavier, enfim, de Madre Teresa, nós ainda estamos um pouco distantes. Pouquinho, só um pouquinho. Passarinho, posso falar uma coisa? Claro. Que eu lembrei agora sobre o descanso, que eu acho importante a gente pensar, é também como nós vamos buscar esse descanso, né? Boa. Porque às vezes a gente vai tentar descansar e a gente volta mais cansado ainda. Então a gente faz aquelas viagens, nossa, que corre para lá, corre para cá, não para, não acorda cedo, dorme tarde, chega em casa super cansado e aí vai ter que voltar ao trabalho profissional. Então, a gente tem que ter bom senso de buscar o que é que me descansa, né? O que faz com que eu descanse? É essa correria lá fora, num outro país, ou no próprio Brasil, numa viagem? Ou talvez seja realmente um momento de aquietamento, de natureza, alguma coisa que realmente, talvez aí entra a praia, né? Não é para a gente viver na praia, mas aquele momento que eu falo assim, não, nas minhas férias eu vou para a praia, eu vou ficar lá 2 semanas tomando sol, caminhando. Às vezes é importante, né? Mas cada um tem que buscar qual é a sua forma de descanso. Mas acho que tem uma questão aí, concordo com você, Mércia, mas eu queria também puxar uma questão que o Emmanuel fala lá, que é um pouco a visão do que é sossegado, né? E ele fala, viver sossegado não é ficar sem fazer nada, de decúbito dorsal, olhando para o céu e na praia. O que é viver sossegado nessa questão de cumprir as suas... Porque, assim, acho que a gente tem um limite do viver sossegado e desconfio que a gente extrapola nos nossos problemas, né? A gente acaba tendo mais problema do que precisava, né? E acho que tem um monte de problema aí que a gente consegue, né? Com orgulho, egoísmo... A vaidade, são coisas que nos trazem uns problemas que esses, por exemplo, a gente podia viver sossegado se a gente não tivesse eles. Como é que vocês enxergam isso? Essa coisa de é um sossego enfrentar a vida com dificuldade. Como é que é isso? É um pouco isso que o Emmanuel fala, né? É um sossego enfrentar a vida com dificuldade. Eu acho que é saber lidar com os limites, né? Eu acho que é muito interessante nós sabermos lidar com os limites, nós sabermos que
Nós temos, cada um tem que encontrar o seu, a sua situação. Por isso que a gente sempre diz, né, não adianta a gente buscar os refúgios, né, na viagem, num lugar bonito, trocar de carro, fazer alguma coisa, porque é interno. A questão de estarmos sossegados é interno. Se nós não conseguirmos lidar com as nossas emoções, com os nossos sentimentos, não adianta onde estarmos em Paris, em Londres, na Índia, não adianta. Nós temos que aprender a estar em paz no nosso dia a dia, viver o presente. É uma dificuldade que o ser humano tem de estar no lugar onde ele está. Eu estou aqui agora com vocês, eu tenho que estar super presente. Eu não posso estar aqui pensando, ai, o que que eu vou fazer depois? Tem um livro para ler, tem não sei o que para escrever. Não! Isso é uma das formas que te leva à angústia, te leva a situações deploráveis de ansiedade, que te faz ficar doente. Então, nós temos que aprender a estar no presente, ter essa conexão com o nosso caminho. Não é que nem uma viagem, você vai fazer uma viagem, olha, olha ao teu redor, olha as árvores floridas, a montanha, o que está acontecendo? Antes de chegar lá, tem gente que sobe no carro, depois de 4 horas desce e não viu nada. Poxa, essa pessoa está fadada, ela vai ficar doente, porque ela não está vivendo a situação. Né, Marcelo? Às vezes a gente viaja e em vez de aproveitar a viagem, como você está falando, né, Kátia? De aproveitar, olhar a natureza, olhar, sei lá, as construções bonitas, a gente começa a planejar a próxima viagem. A gente já está Isso. preocupado com a próxima, porque aquela você não vê nada, você não aproveita. Você está pensando no, ou pensando em casa, o que que você vai fazer quando você chegar em casa? Não é, né? Como você falou, a gente tem que viver o aqui e agora. Eu estou aqui agora, o que que eu vou fazer aqui agora? Olha só, a Isolde Fagundes está concordando aqui, ó, o descanso deve ser aproveitado para olhar para dentro de nós, né? É uma coisa aí que a Kátia falou. E a Regina Helena falou assim: qual o significado de descanso para o espírita? Estamos fazendo nossa parte. Onde foi parar? Estamos fazendo nossa parte com fé e esperança, e tranquilos por estarmos no trabalho de autoconhecimento e desenvolvimento do nosso espírito. Quer dizer, ter essa tranquilidade. Um pouco a consciência tranquila, né? Tá difícil, mas eu tô cumprindo o meu papel, tô fazendo o que eu tenho que fazer aqui. Isso é viver sossegado também, né? Pois Estar com a é. consciência tranquila, estar feliz com aquilo que a gente é, com aquilo que a gente faz. E aí tem a ver com o que a Kátia falou, o autoconhecimento, me conhecer, né? Aprender a lidar com as minhas emoções negativas sem se cobrar, né? Joana fala muito isso, não é para se cobrar, não é para ficar se martirizando. Isso aí é coisa do passado, quando a gente era outra época. Nessa época a gente sabe que nós estamos no patamar que a gente está conseguindo e vamos em frente, procurando ser melhor, mas sem se chicotear quando a gente cai, né? Quando a gente não consegue ir para frente. Como é que faz isso? Não, bom, como é que. Trabalho Que constante, é não um é para trabalho. fazer, a gente sabe. Agora, como é que faz para não fazer? Olha, o passarinho, você lembrou de uma coisa legal. Uma das coisas importantes que eu acredito que facilita a gente entrar num estado mais de calma é você perceber o ritmo da natureza, né? As flores se abrem na hora que tem que abrir. Você nunca vai lá e vê um botão fechado e fica lá, abre botão, mostra seu perfume, a sua flor, a sua essência. Não, ela vai abrir na hora dela. Não, o agricultor, ele ara a terra, faz cada covinha, coloca lá uma sementinha, ele não fica lá, sementinha, germina, germina, ele planta. E é isso que nós precisamos entender, que as flores vão abrir na hora certa, os frutos vão surgir na hora certa, e que nós temos que aprender a lidar com o tempo. E cada um tem o seu tempo. Tudo tem seu ritmo natural. A hora que o ser humano perceber que tudo flui num ritmo natural, o ser humano vai viver cada dia para falar: eu vou fazer o que eu consigo no dia de hoje. Será Porque eu que não é consegui, ok. a hora que a gente Perfeito. souber, ou a hora que a gente lembrar, porque a gente já teve essa conexão com a natureza, né? No nosso passado. Acho Retomar, que é retomar, né? Ó, é treino, né? Eu acho que isso é um treino, é do a dia a dia. Elizabeth Jean Santi está perguntando aqui: sossegado pode estar ligado à serenidade? Eu Pode. acredito que sim, é o que nós estamos falando. Viver sossegado, o viver calmamente do Emmanuel, também tem a ver com estar em paz consigo mesmo, né? Em paz com a nossa consciência, porque como é que eu vou ficar sossegado se a minha mente está brigando, discutindo com alguém
em pensamento com alguém com o qual eu briguei, ou com as minhas culpas, ou, enfim, impossível viver sossegado, mesmo que eu esteja numa praia, descansando, se eu ficar pensando, ai, meu Deus, eu fiz isso, eu fiz aquilo, ai, por que que eu fiz? Não devia ter feito, ai, né? Sabe, aquela cobrança interior. Então, viver sossegado é isso também. Mas eu gostei dessa serenidade, acho que é uma palavra boa para entrar nessa conversa aqui, né? Porque você pode estar sereno no meio do maior caos, né? Porque, aliás, o Emmanuel lembra isso, ele coloca lá, né, que é imprescindível viver dentro de uma serenidade do trabalho fiel aos compromissos assumidos, fidelidade aos compromissos assumidos. Quando nós nos colocamos como servidores de Jesus, por exemplo, né, nós estamos envolvidos com uma filosofia de vida. Nós queremos estar nos trabalhando e fazendo bondade, ajudando as pessoas e fazendo um caminho. Isso nos dá serenidade. Não é você ser o que você não é, é você ser o que você é e ter a tranquilidade, porque nós somos seres eternos, nós somos imortais, falando espiritualmente. Então, nós temos todo o tempo para crescer, nós temos todo o tempo para lidar com o nosso mundo interno. Só que, quanto mais nós fizermos esse exercício, menos angústia nós vamos sentir e mais serenidade para assumir a nossa vida adequadamente, né? Porque os problemas vão sempre existir. A forma de você encarar é que vai ser diferente. E aí você está falando também do, pelo menos eu peguei e captei aí, o trabalho social, né, Kátia? O trabalho social, o trabalho que a gente faz no nosso grupo religioso, não importa qual religião que seja, esse trabalho também nos faz muito bem. O trabalho não é só o trabalho profissional, mas é esse trabalho em prol do nosso próximo. E só quem entregou, por exemplo, brinquedinhos para as crianças no Natal, numa casa que atende crianças, ou entregou cesta básica para famílias carentes, sabe a alegria que nos dá quando a gente faz isso. É difícil explicar, porque se explica, fica assim, estranho, por que que deu alegria? Mas a gente fica muito feliz nesse trabalho, a gente sai inundado por uma paz ou por essa serenidade que o passarinho falou, né? Dá uma serenidade, uma vontade de voltar, de repetir. Então, esse trabalho, Emmanuel cita ali também, né? É da importância desse trabalho, né? Foi a Elizabeth Janzanti que trouxe serenidade aqui para a conversa. Muito bom esse termo, porque realmente você pode estar no maior caos do mundo e estar sereno, porque você consegue. Me lembra um pouco aquelas pessoas que funcionam bem sob pressão, né? Onde está a maior pressão, a pessoa consegue Manter. separar as coisas, enxergar e, né? Manter a paz. É Eu não verdade. consigo, eu não Mas isso consigo. é um treino Estou sob também, viu, pressão, começo passarinho? a ficar maluco. É Pode um ser. treino. Pode Eu ser. acho que é treino, eu acho que a meditação ajuda. Eu Muita gente falou meditação aqui. Muita gente muito. citou meditação aqui. Joana Você falava, a sabe Patrícia que falou. Joana fala muito, É, a Joana de Patrícia Ângeles fala lembrou muito, isso. mas você sabe que o André Luiz também fala? Porque agora que eu estou Fala. com o olho preparado para enxergar a palavra meditação, porque a gente lê mil vezes e não vê, né? Meu olho agora está ligado, meu pensamento está ligado na meditação. Eu estava lendo outro dia livro de André Luiz, ele fala meditação e oração, meditação e oração. Eu falei, gente, ele já falava, eu não vi, né? A meditação, para mim, né, pelo menos, é um treino de manter para manter essa serenidade. Óbvio que você pode acabar de fazer a meditação e passar uma hora já ficar agitada, mas eu acho que é treino. Você faz uma vez. Eu conheço pessoas que fazem duas, três vezes ao dia, né? E naquele, sei lá, na hora do almoço, de manhã e à noite, para poder manter essa serenidade dentro de si e conseguir, de repente, desenvolver o seu trabalho, geralmente profissional, que nos agita muito, muitas vezes, né? Então, eles usam, às vezes, essa meditação. Para mim também. E a oração pode ajudar nessa serenidade, nessa paciência, nesse olhar diferente para a vida? Você acha que a oração pode ajudar? Claro, mas antes até eu queria continuar aqui o que a Fala. Mércia falou da meditação, que eu achei super interessante. Sim. É que no momento que você está fazendo esse exercício, você fala, nossa, que agradável, que gostoso. Mas para dar continuidade em estado meditativo, o indivíduo tem que saber controlar as suas emoções, né? Hoje nós estamos falando muito da inteligência emocional, que é o indivíduo aprender a lidar com as emoções. Aí, passarinho, ele vai viver sereno para o resto da eternidade. Por quê? Porque existe um vulcão dentro de nós que se chama memórias somatórias reencarnatórias.
né? Somatórias de reencarnação que dá todo um subsídio de informações que deixa o indivíduo como um vulcão, querendo aflorar ao máximo aquelas essências de memórias. E aí, você fala em meditação, às vezes a pessoa fica ali, as pessoas angustiadas e ansiosas não conseguem meditar, né? Eu tenho várias pessoas que eu atendo e elas falam, Kátia, mas como é que eu vou fazer meditação se eu chego lá e tenho vontade de gritar, de bater até no professor, porque eu não consigo. E é verdade, a pessoa fala, eu fui fazer meditação, eu voltei pior, porque eu não consigo ficar lá, fechar os olhos, só respirar e não ouvir um som, um barulhinho. Então, quer dizer, é verdade, porque dentro da pessoa está no vulcão em erupção. Então, nesse vulcão, como é que você vai aquietar um vulcão? Não aquieta. Tá, mas aí a pessoa fala assim, ah, é que eu sou filho de italiano. Aí tem as justificativas. Mas, olha, mas eu ainda acho que é treino. Eu ainda acho que é treino, porque eu entrei num grupo de meditação, que você passava as meditações para as pessoas, e tinha uma pessoa que falou exatamente assim, olha, eu não sei se eu vou conseguir. Eu nunca consegui meditar. E aí ela conseguiu, depois ela agradeceu muito, porque eu estava sendo a facilitadora desse grupo, no caso. Me agradeceu, mas eu consegui meditar, nossa, que maravilha. Talvez ela esteja até aí, porque foi, enfim, foi muito bacana. Mas eu sei que tem gente que não consegue, é verdade, mas eu acho que é treino. É treino, claro que é tentar. Treino. E oração, claro, oração, sabe o que eu falo? Eu falo não, acho que eu li em algum lugar isso aí, que a oração... Na oração você fala com Deus, na meditação você escuta a resposta. Ah, eu ficou acho bonito isso aí. Bárbaro isso. Ficou bonito. Inclusive, hein? Eu oro e depois eu medito, para ver se eu escuto alguma coisa dele, entendeu? Olha só. Gostei, gostei. Muito você sabe bom. Que você falou do André Luiz, e ele fala de meditação, uma vez me chamou a atenção, não, do sexo e destino, que ele tenta ajudar a moça lá a se livrar de um problema e ele vai e não consegue. Então, ele nos ensina que mesmo quando um espírito bom quer ajudar, ele não consegue porque as pessoas estão todas malucas. E aí ele comenta, fala, o ser humano ainda não faz um bom uso da meditação, tá. Ele fala alguma coisa assim. Muito bem. Marcelinho, eu gostaria de falar, fala. De lembrar nessa questão da oração. Sim. Oração é um estado. Ao meu ver, é um estado. É um estado onde você se permite... ser ouvida a hora que você pede alguma coisa, né? Você pede uma orientação. Então, quando o indivíduo ele está passando por uma situação difícil, um problema, uma perda de um ente querido, o que que acontece para ele alcançar, né, se sentir ouvido, né? Na verdade, todos nós estamos aqui para um grande aprendizado nesta terra que é uma escola, né? Nós precisamos realmente começar a nos entregar mais para Deus, né? A nos colocar nas mãos de Deus, para que nós possamos nos sentir ouvidos a hora que a gente precisar. Então, isso é um trabalho também, né? É um treino diário, onde a gente se entrega a Deus. Você se entregando a Deus, você vai sentir que tem uma mão a mais ali te acolhendo a todos os momentos. Então, orar. Até para orar, a gente tem que refletir o que vem a ser essa oração. Não é só chegar a fazer o Pai Nosso, Ave Maria e pronto. Não, a gente está se colocando à disposição e entender lá das bem-aventuradas, bem-aventurados aflitos, né? Que se nós estamos sofrendo, existe uma super razão por isso. Um entendimento, a dor, ele é um mestre, né? A dor é um verdadeiro mestre. Então, nós temos que pedir, sim, o consolo, o amparo, a força. Mas a gente precisa entender que nós temos que aprender a nos entregar a Deus e à espiritualidade. Além da possibilidade de sintonia que a oração faz, que, né, como aconteceu com o André Luiz, que não conseguiu ajudar, se a gente não entrar em sintonia, nosso espírito, nosso mentor, nosso guia também não vai conseguir, né? Porque, cara, eu tentei, mas só dava Mesmo. ocupado, né? Não tava, não consegui, não chamava, não chamou nenhuma Nossa. vez. Você falou aí uma coisa que, de novo, eu lembrei do nosso lar. Eu estou estudando muito o nosso lar agora. Não tem aquela situação que o André Luiz ficou 8 anos no umbral, né? Num sofrimento. E aí, quando ele orou, que é o que você falou, ele orou, ele recebeu ajuda do Clarêncio e da mãe, né? E aí, o interessante,
que me chama a atenção e que eu gosto de falar para todo mundo quando a gente está estudando isso aí, é o seguinte, não é que o Clarence, não é que assim, ah, eu orei e aí Deus falou assim, tá bom, vai lá, Clarence, vai ver, resolver. Agora que você orou... Agora que você orou, tá bom, eu mando alguém. Não, Clarence estava lá o tempo todo, a mãe dele também ia lá o tempo todo, mas ele não sintonizava, porque ele não orava. Então, o problema era dele, os amigos espirituais, não tinha nada a ver com Deus. Na hora que ele conseguiu orar, de fato, ele sintonizou e recebeu ajuda. A hora que teve a sintonia, a hora que... Mas também só alcançou aquela oração tão sincera e tão poderosa a hora que ele conseguiu se aquietar também, né? Quando ele alcançou um pouco de serenidade, sei lá. Por isso que eu falo, quando acordar no plano espiritual, se acordar no umbral, reza. Esse é o caminho. É isso. Não fica nervoso, não se desespera. Não fica nervoso. Faz oração, muita oração. Vamos começar a fechar, porque o tempo está chegando no fim. Vamos tentar chegar a alguma conclusão aqui. O que a gente falou aqui sobre viver sossegadamente? O que a gente deixa de recado final aí para as pessoas? Bom, eu acho que aquela frase primeira do Emmanuel, eu quero repetir aqui, quando ele fala que a vida sossegada não é apodrecer na preguiça. Eu gostei tanto dessa frase, né? Quer dizer, realmente, não é apodrecer na preguiça. É, o trabalho faz parte da nossa, do nosso caminho, é, e nós temos que viver sossegados, como a gente conversou, mentalmente, buscar paz interior, é, mas principalmente trabalhar pelo próximo, pelos nossos, é, da nossa reforma íntima, como a Kátia também falou, bateu bastante nessa tecla, né? Buscando nossa melhoria interior, é um trabalho também, trabalho em prol do próximo, e o trabalho profissional acho que faz parte da nossa, das nossas, é, da nossa vida aqui na Terra, né? Então também é importante para todos nós. Acho que é isso. Como é que você fecha, Kátia? Eu fecho que viver sossegadamente é resultado de um trabalho árduo no bem. Viver sossegadamente, trabalho árduo no bem, né? É a colheita de um plantio longo, mas longo e trabalhoso. De diversas vidas, inclusive, né? Não é uma vida só, inclusive, né? Não, é um trabalho longo e árduo que pede paciência para que nós saibamos aguardar o tempo certo para colher, sem entrarmos em violência, né? E às vezes a pessoa esperando, aguardando o resultado daquilo que ela gostaria, ela começa a ficar agressiva e violenta. Mas então, é, viver serenamente, ou viver sossegadamente ou calmamente, é, exige um trabalho árduo, né? De dedicação ao bem e de um trabalho interior. Muito bom. Legal. Então vamos fechar o nosso bate-papo espírita de hoje. Acho que foi bem gostoso. Muitos comentários aqui, não consegui ver todos. E depois a gente dá uma olhada, as pessoas podem dar. É, o Felipe Cury está ali respondendo. Obrigado, Felipe, pelo seu super apoio de sempre. Felipe é que cuida aqui também das, das mídias sociais do, do Semeador. E vamos encerrar. Vamos fazer uma prece de encerramento. Quem vai fazer a prece de encerramento? Queria convidar vocês a fazer. Acho que a Kátia pode fazer, é isso? Ou vai ser a Mércia? A Kátia tinha se proposto, né? Pode fazer, Kátia. Tá bom. Então, vamos acompanhar a Kátia na nossa prece de encerramento. Então, nós vamos continuar com o pensamento em Jesus, nosso amado Mestre, agradecendo esse grande encontro, essa grande possibilidade de juntos estarmos refletindo um pouquinho sobre os ensinamentos trazidos por esses amigos espirituais que tanto nos auxiliam a caminhada do nosso progresso, da nossa evolução. Agradecemos aos nossos mentores amigos, por toda essa possibilidade. E deixamos uma vibração de muito amor, muita paz a todo o planeta Terra, a todas as pessoas, a todos os espíritos, que todos nós possamos alcançar essas vibrações elevadas de amor, de paz, de serenidade, para que possamos a cada dia viver como se fosse o único em nossa existência, agradecendo profundamente a Deus nosso Pai, e agradecendo a vida por tanto que recebemos. Que assim seja, graças a Deus. Graças Muito a Deus. Bom. Obrigado, Kátia. Obrigado, Mércia. Obrigado, pessoal aí que participou, que escutou a gente. Estamos de volta dia 15 de outubro, outro bate-papo espírita. Legal? Obrigada a vocês. Um beijo, Mércia. Um beijo, passarinho.
Um beijo. Obrigada, pessoal. Feliz. Obrigada. Tanto. Obrigada, pessoal, que está aí nos ouvindo. Amigos meus que andaram falando que eu assisti, obrigada por, né, pelo carinho. Obrigada, passarinho, Kátia. E que Jesus nos acompanhe a todos. Amém. Legal. Beijo. Tchau. Boa noite, pessoal. Tchau. Tchau. Tchau.